Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Crente Ligado. Antes de continuar com o conteúdo, se inscreva no canal se não for inscrito ainda, ative o sino das notificações e deixe seu like. Vamos agora para o conteúdo deste vídeo. Em Pojuca, região metropolitana de Salvador, o corpo de um homem de 37 anos foi encontrado dentro de uma cova rasa, no quintal de uma casa. Identificado como Jonas dos Santos, 37 anos, ele seria pastor e vivia na localidade de Mirangas, na zona rural da cidade, de acordo com o delegado titular do município, João Miranda Piton. A suspeita preliminar é de que o crime tenha sido cometido pelo filho da vítima, de 15 anos, e por um amigo do jovem. O suposto pastor foi considerado desaparecido no último dia 11, a polícia fez uma busca na casa da vítima no mesmo dia e viu que havia sinais de sangue nas paredes. No quintal da casa, os policiais encontraram a cova com o corpo. O corpo de Jonas dos Santos foi enterrado na tarde desta quinta-feira, 16, no cemitério de Pojuca. Veja esta passagem para refletir: de agora em diante haverá cinco em uma família, todos divididos uns contra os outros. 3 contra 2 e 2 contra 3, estarão em litígio pai contra filho, e filho contra pai e mãe, contra filha e filha contra mãe, sogra contra nora e nora contra sogra, discernindo o final dos tempos. Lucas capítulo 12 versículo 53. Antes de encerrar este vídeo, tenho algo muito importante para te falar. Se você que está vendo este vídeo gosta de estudar a Bíblia, temos aqui o que você precisa. Em todos os nossos vídeos deixamos no primeiro link da descrição uma apostila de hebraico bíblico e cultura judaica para enriquecer o seu conhecimento bíblico. Essa apostila é indispensável para você que gosta de estudar a Bíblia. Clique no primeiro link da descrição e faça o download dessa apostila que irá abençoar a sua vida e seu ministério. Quer receber nosso conteúdo em primeira mão? Clique no primeiro link da descrição e se inscreva no nosso canal do Telegram. Fazendo isso, você será avisado de todos os nossos conteúdos em primeira mão. Fique com Deus e até o próximo vídeo. O rei está voltando.